E aí, pessoal, beleza? Meu nome é Luiz Fernando. Eu vim apresentar mais um quadro hoje. Você conhece? Hoje eu vim apresentar para vocês um peixe popular da Amazônia, Anotmus ternese. O Anotmus, eles são onívoros. Na natureza, eles podem se alimentar de pequenos invertebrados, alguns detritos encontrados pelo substrato, pequenos peixes, algas, mas normalmente em aquários eles são alimentados com flocos, passam em flocos ou artêmias, vivas ou congeladas. Bom, o Anotmus normalmente é um peixe muito pacífico, pode viver sozinho ou em cardume de 7 para mais. Mas cuidado, ele sozinho às vezes pode se tornar um pouco mais agressivo se você colocar um outro peixe no aquário. Eles, como são peixes que crescem um pouquinho, eles precisam de um aquário grande, no mínimo 200 litros, com uma boa filtragem e com uma filtragem que imite a correnteza de onde eles vivem. Eles precisam de esconderijos, tocas, pedras, qualquer coisa, porque eles são animais tímidos, então eles precisam se esconder entre alguns meios períodos. Bom, o Anotmus, eles vivem muito em um aquário comunitário, mas bom, os peixes que podem ficar com ele não podem ser peixes menores que ele, não podem ser peixes que sejam muito devagar, muito pequenininho, ou peixes como o Mato Grosso Véu, que tem aquele véu no final da cauda, porque eles gostam de ficar beliscando, acham que é alguma coisa de interação com eles. Normalmente, o aquário deles tem que ser amazônico. Um aquário que se encaixa bem para eles são os aquários de acará. Bom, esse é o final do nosso quadro, você conhece. Se você gostou, deixa o seu like. Se você tem alguma dúvida, quer saber de alguma coisa, deixa um comentário. Continue assistindo o nosso canal. E é isso, pessoal.